Na sua terra, na sua cidade, no seu bairro, no seu condomínio, aqui, ali, no estado abandonado, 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 abandonado. A sua rua, sua casa, no seu bairro, na sua cidade, no seu estado, na sua cidade, na minha, na nossa terra, abandonado, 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 abandonado. Na sua rua, na sua terra, na minha cidade, no meu bairro, na minha casa, aqui, ali, onde eu estou, abandonado, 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 abandonado.